Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Simone. E o vídeo de hoje vim mostrar os meus 3 tapetinhos que eu fiz. Acabei de finalizar. E já adianto para vocês, gente, ficou lindo. Não dá vontade nem de vender. Eu amei, ficou maravilhoso de lindo. E, gente, olha, eu usei sobrinhas. O que tinha mais, gente, é esse rosa aqui, ó. Já estava mexido também, já tem um tempinho que eu estou usando ele. E para fazer as bases, né, já mostrei no outro vídeo mais recente aí. E que eu fiz as bases com esse, 6 carreirinhas com esse vermelho. Todos são fio número 8. E sobrou esse aqui, ó. E também, gente, usei aqui essa sobrinha aqui de cru, olha, tanto que ainda tem bastante. E usei aqui também, gente, esse verde limão. E para finalizar o bico, eu usei este verde bandeira, ó, é de 1 quilo, fio número 8 da Fial. Eu tive que abrir porque eu só tenho esse. Esse aqui eu comprei para fazer uma encomenda de um jogo de cozinha, quer dizer, 2, né? Eu espero que dê. Se não der, vou ter que comprar outro. E eu ainda nem comecei, né, fazer. Só fiz os square. E não sei quando que eu vou terminar. E aí vim mostrar pra vocês aqui, gente, que hoje é sexta-feira, minha folga. E eu finalizei hoje. Fiz os 3 bicos e uma pequena parte dos tapetinhos, né, que faltava. E vou começar pesando aqui pra vocês, tá bom? Pra ver quanto que eu gastei de material, tá bom? Então, fique aí que eu vou pesar para vocês ficarem sabendo quanto que eu utilizei de materiais. Já estou com minha balança, vou ligar ela. Gente, perdão pela iluminação aqui, é porque já terminei um pouco tarde. E aqui nessa cozinha aqui é escuro, não é igual a outra, né? Agora já são umas 5 horas e 10 minutos da tarde. E eu vou pesar aqui para mostrar para vocês, ó. Não dá pra ver ainda. Eu vou pôr minha caixinha. Deixa eu afastar ela um pouquinho pra cá. Deixa eu ver como fica melhor. Nossa, tá bem escuro. Não tem iluminação nenhuma. Só a janela aqui, ó. A parede fica bem... Ó, eu vou descontar a caixinha. E eu vou colocar aqui. Estou só com a mão, né? Fica muito ruim. Deixa eu ver se eu consigo. Prontinho. Gente, olha aqui. Gastei 1 quilo. Tá desfocando, né? Gastei 1,160 kg de materiais. Pra mim é bem econômico. 3 tapetinhos. E agora deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Mas antes disso, gente, já vai deixando seu like. Se você não é inscrito, te convido a se inscrever, a estar ativando o sininho das notificações, das opções todas, para você ser notificado toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal, tá bom? Então, vamos lá que eu vou mostrar para vocês, tapetinho prático, econômico e muito lindo, tapetinho melancia. Prontinho, gente, olha que lindeza, tá um pouco escuro, mas ficou muito lindo. Eu achei que não ia dar certo com rosa, né, porque eu nunca fiz assim, nessa parte aqui, ó. Só fiz somente com a cor melancia. Mas eu gostei muito, ó. Ficou lindo. Ó, tá um pouco escuro, né? Mas dá pra ver direitinho. E o biquinho, ó, bem simples. Fiz aqui, ó, 4 pontos altos e um picôzinho. Aqui, nessa parte aqui do meio, fiz 4 pontos altos, separado por 4 correntinhas. Aí, nessa parte aqui, na parte reta, pra não embabadar, gente, eu coloquei só 3 correntinhas e pulei 3 pontos altos, tá bom? Ó, aqui, iniciei todos eles com 39 correntinhas e voltei na quinta. Aí, ele fica aqui com 6 bloquinhos. E subindo aqui, 6 carreirinhas de vermelho, 3 carreirinhas de rosa, uma carreirinha no cru e uma no verde limão e 3 carreiras aqui no verde bandeira. Esse verde bandeira é muito lindo.
Pena que aqui fica, a cor fica fraca, né? Mas ele é bem vivo, é da Fial, né? Muito lindo esse verde bandeira. Olha, gente, estou apaixonada por esse tapetinho. Olha aqui o outro, segundo, que lindo. Gente, e eles ficam medindo 70 centímetros de comprimento por 46 de largura, com tamanho ótimo. E o valor que eu vou estar vendendo é de R$30 a unidade, tá bom? Os 3 vai dar 90. Aí, vou ver se ela vai querer os 3, né? Se ela não quiser, eu vendo só os 2 mesmo, tá bom? Ó. Tirar o outro aqui. Ó, que lindo, gente. Amei, de verdade. E minha pronta entrega, gente, tá vazia. Amanhã também tenho que levar uns 2 a 3 jogos de banheiro pra mulher ver. Ela queria os 3, né? Que é desconto, mas tem um ali que tem aplicação de flor. Não dá pra me vender menos não, gente, porque tem aplicação e eu já vendo minhas peças assim em conta. Se eu baixar mais o preço, aí sai de graça, né? E esse aqui num preço de R$30 tá bom. Ele é bem econômico e ficou um tamanho ótimo, 70 centímetros. Ó, e ficou muito lindo. Amei. Então, gente, é isso que eu tenho para mostrar hoje. Meus tapetes práticos. Um tapetinho fácil. Ele é rápido, econômico e muito lindo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Agradeço a todos vocês por assistirem meus vídeos. E é isso. Fiquem todos com Deus. Um beijão a todos. E até o próximo vídeo. Tchau! Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds